com 11 vitórias em 13 jogos, o Timão tem a melhor campanha da era dos pontos corridos em 13 rodadas disputadas. A vitória no clássico ainda tirou a invencibilidade de 28 jogos do Palmeiras em sua arena. Quem também perdeu pela Lili! Lili! Foi o Flamengo. Não pode! A rubro-negra que lotou a Ilha do Urubu e o Lula que passou o Flamengo, que agora é apenas o quarto colocado. Luan, pra cima!